uma palestra com a doutora Mônica sobre o atendimento odontológico em crianças com deficiência. Que, na realidade, oferecendo uma capacitação para os profissionais odontológicos para atendimento dessas crianças com deficiências nas cidades de origem. É uma demanda que nós não temos profissionais para trabalhar com isso, então nós trouxemos para cá uma ideia para capacitação desses profissionais nos municípios. Mais um dia produtivo no nosso trabalho. O tema da minha palestra foi a respeito da pessoa com deficiência, o trabalho da saúde, do complexo craniofacial dessas pessoas, não só a parte de restauração, mas a parte de reabilitação. E a proposta foi exatamente com que houvesse uma integração entre os municípios, a secretaria e a universidade que eu sou integrante. E o principal tema desse programa foi exatamente mostrar o programa de formação em odontologia para pacientes, para pessoas com deficiência, em que nós estamos disponibilizando as vagas para odontólogos da rede pública, para que eles se inscrevam no nosso programa e depois eles possam voltar nos seus municípios e realizar o trabalho em que eles começaram na condição da formação e na capacitação que foi realizado na universidade. Outra palestra importante que nós tivemos hoje foi sobre as 9 cidades da Baixada Santista, onde elas fazem um projeto muito importante de inclusão social. Então, esse trabalho nessas 9 cidades, ela trabalha com a inclusão social para que as cidades tenham uma qualidade de vida melhor. Nesse terceiro dia de congresso, nós tivemos a presença de diversos secretários de Estado. Passaram por aqui o secretário da Casa Civil, Sidney Beraldo, secretário da Habitação, Silvio Torres, o secretário do Turismo, Márcio França, dentre outras autoridades. Hoje, realmente, o Congresso está atingindo o seu ápice. Muitos prefeitos e vereadores chegaram no dia de hoje, os debates estão realmente acalorados, debatemos as questões que preocupam os municípios e não temos dúvida que amanhã, com a presença do governador Geraldo Alckmin, nós teremos boas surpresas para todos os municípios paulistas.